Nas quartas de final do Campeonato Paulista, pênalti 2019, deu Magnus Futsal 4-1 para cima do Santo André. Tem um jogo de volta em Sorocaba, o Santo André precisa reverter a vantagem, não só no número de gols nesse primeiro, mas também toda a vantagem conquistada durante o Campeonato Paulista para o lado do Magnus. É acertar os ponteiros, o técnico Ivan Gomes, colocar a cabeça no lugar, uma grande pressão em cima da arbitragem hoje. Com o ginásio totalmente lotado, eu queria parabenizar todos os torcedores de Santo André que acreditaram. Santo André foi bem, apesar da vantagem no número 4-1. Ficamos por aqui, você confere tudo nas imagens de Leandro Rupp, na narração de Alex Rupp. Esta é a Rupp Comunicação, inscreva-se em nosso canal, curte a nossa página, nos segue no Instagram. Agora, com vocês, o jogo inteiro na íntegra no YouTube e os melhores momentos no Facebook. Um abraço a todos e valeu! Boa noite a todos. Eu acho que agora é uma nova história, né? É, tudo que passou foi deixado para trás, nós trabalhamos certinho. E como nós sempre falamos, contra time grande você não pode errar. Tem que aproveitar a oportunidade. E, cara, um jogo desse eu acho que, vou dizer principalmente para mim, acho que você tem que aprender a desfrutar um pouco do jogo. Era coisa que a gente não tava fazendo, tava sofrendo muito para poder chegar até o gol. Então acho que a gente chegou a um nível agora, um pouco mais, que todo mundo fica igual a todo mundo. Então, é concentrar nesse jogo, que é um jogo bom, e poder aproveitar as oportunidades. Boa sorte, Pula. Valeu, um abraço a todos. Rupp Comunicação lá do Lucas, atleta do Magnus Futsal, nascido em Santo André, né, na região aqui do bairro de Camilópolis. Lucas, duas vitórias contra o Santo André na competição. Santo André é um pouco mais cascudo, querendo vencer. Pedrada hoje de novo, né? Boa noite. Boa noite. A gente sabe que muda tudo hoje, mata-mata, né? Começa outro campeonato. A gente espera um jogo muito difícil hoje. É, claro que eles vão querer vencer, porque a gente tem a vantagem da melhor campanha. E a gente espera um jogo muito cascudo mesmo, como você falou. Rodrigo, como é que vem o time? A conversa no vestiário, o Santo André, apesar de duas derrotas à frente da sua equipe, os caras estão cascudos, os caras querem ganhar, sempre jogando. Sempre é difícil jogar aqui em Santo André. Como é que vem? Como é que tá o coração? Ah, outra competição, começou o mata-mata, apaga tudo o que foi feito, a única vantagem é decidir em casa. Sabemos que passa por esse jogo para aumentar a nossa vantagem. Santo André vai estar motivado, lógico, chegou no mata-mata, vai pegar uma grande equipe. A gente tem tudo para fazer um bom jogo aqui, conseguir aumentar a nossa vantagem para casa. As suas passagens antes do Magnus, fala um pouco, rapidão. Ah, joguei em Santa Fé do Sul, 2 anos e meio, interior de São Paulo. Depois eu fiquei 7 anos em Carlos Barbosa, cheguei no Magnus. Sou um atleta de poucas equipes. Que idade você tem no momento? 35. Grande Tarcísio, vulgo Tatá. Como é que tá o coração, Matos? Quarta de final, classificou ali na rabeta entre os 8. O novo campeonato, né? Como é que tá o coração? Coração tá mil, mas a gente tá preparado. Boa noite pra todo mundo. E é isso aí, é um novo campeonato, agora é mata-mata, né? 2 jogos. A gente tem que fazer nosso dever de casa aqui, que é tentar sair com a vitória aqui hoje. Teremos, portanto, 1 minuto de silêncio. Os nossos maiores sentimentos ao avô do jogador Tatá, número 33 do Santo André. Vamos pro jogo, bola rolando para você ligado na Rupp Comunicação, nas imagens de Leandro Rupp. Eu sou o Alex Rupp, ao lado de Thaís Botelho. Estamos aqui colocando a comunicação para vocês. E o Leandro comete a primeira falta, o Leandro, capitão do Santo André, em cima, no camisa número 25, Marinho. Vamos colocar a escalação inicial dos times, o Magnus
Futsal vem com 3, Lucas Oliveira no gol. 7 para Danilo, 15 para Pet, 16 Lucas e 25 Marinho. Esse é o time escalado do técnico Ricardinho. São os primeiros movimentos deste primeiro tempo. Falta para o time de Sorocaba colocar. Pula e Leandrinho na barreira. Santo André que vem com o Tatá, Leandrinho, Mancini, Wesley e o Pula. Vem jogada ensaiada. São os primeiros segundos de jogo. A batida direta explodiu no camisa número 10. O Pula, Leandrinho explodiu. Houve um toque em cima do Rodrigo, que é o capitão do Magnus Futsal. Pula, recebe, vai trabalhando a bola o time do Santo André Futsal e os torcedores vêm junto. 19 minutos ainda de bola em jogo. A batida do Felipinho chega bem de canhota, camisa número 97 do Santo André. De índice técnico, o time do treinador Ricardinho. Joga um pouco mais atrás ali. E a batida em cima do Tatá, bem colocado. O arqueiro número 33. E o Felipe ficou no chão, tentou fazer a virada. Aquela famosa pisada em cima do Marinho, dos nossos amigos e companheiros. Um abraço aí pra toda a nação. Não houve toque do Tatá, ele bate aquela geral. Vai buscar uma opção ali no banco. 5 minutos de partida, batida pro gol. Espalma, Tatá. Se deixar, amigo. Espaço, prefere trabalhar com o Esteves. Pra quem, Esteves? Pra quem? Contra-ataque. Rodrigo! Cê é louco, rapaz. Saiu o gol. Saiu o gol. A rede tá furada ali. Rodrigo. Vem o Magnus. Precisa dar o bote. A pancada espalma ali, Tatá. E a bola sobra no rebote com o Charuto, camisa número 9. A briga boa. Saiu. Se bater, encontrou espaço. Faltou. Se ele bate no gol, ele tinha a opção e a falta em cima do Rizzi. Falta do capitão. O Rodrigo. Na movimentação, vai bater de primeira. Rodrigo! Quase, quase o gol do Magnus. E o time do Santo André. Kevin. Olha o Tatá. Bela reposição. Belo domínio do capita do Santo André. A chegada é boa. A finalização do Felipinho. Toca no Kevin. Escanteio para o Santo André Futsal. O torcedor vem junto. Um abraço aí ao secretário de esporte, Marcelo Chirradi. Finalizou. Pula! O árbitro do lado de lá, o senhor Henrique Ângelo, não anota. Essa bola entrou, essa bola não entrou. Todo o ginásio na chegada, na pancada do camisa número 10. E o jogo está parado para o atendimento do Lucas Oliveira. É, amigo, chama o VAR. Chama o VAR. Lucas. Lucas subiu para o cabeceio. E o Xaropinho ficou no chão agora. Xaropinho tá machucado. Xaropinho tá machucado. O Lucas é um goleiro muito forte. Voltamos a 5h38 depois da parada do Xaropinho. Ele que se chocou com o goleiro Lucas do Magnus Futsal. Xaropinho voltou, está muito bem. Foi receber os atendimentos médicos necessários. 5h30. Vamos chegar! Sobrou Lucas no gol. O camisa número 3 do Magnus. Na batida do Leandrinho, o goleiro do Magnus estava no chão. Essa bola caprichosamente tinha o endereço certo. Lucas se recupera sem visão nenhuma. O arqueiro faz grande defesa. 5 e 12. É pressão. Filipão quase. Quase o gol de direita do camisa número 26. Pega de primeira na saída de escanteio. Santo André precisa fazer a pressão. Ala direita com Leandro. Tá fora do gol. Houve um toque a escanteio. Lucas tentou fazer a pisada. Sobra pro gol. Pega mal. Pra sorte dos torcedores do Santo André, Danilo
Pegou mal, quer abrir o jogo. Fez bela pisada o camisa número 16, o Lucas. E o passe do pula para ninguém. Leandro capita, tirou a marcação. Bela bola em profundidade, tem que pegar de primeiro, tiro cruzado. Felipinho que nada, era o Wesley, 88 Wesley, menos de 4 minutos. Vamos, Leandrinho. Ah, Leandrinho. Tentou fazer a boa. Mas aí ia faltar a perna direita, né, para a finalização do camisa número 17. Pet, posição é legal. Bateu pro gol. Tá com os pés, bela defesa do arqueiro do Santo André Futsal, esperto no lance. Bela chegada do Magnus agora, hein? Camisa número 7, o Danilo. Éder Lima tentou fazer o bate, ficou na marcação. A sobra! Pro gol! Do Magnus Futsal, camisa número 7, Danilo. Danilo faz, marca o segundo gol, menos de 2:18. No bate, rebate, não perde, ganha dentro da área do Santo André Futsal. O Éder Lima acabou de entrar, colocou o pé. Ela sobra para o camisa número 7. O Danilo aumenta a vantagem, amplia a vantagem. 2 para o Magnus, 0 para o Santo André. Marcou, toca ali a menos de 2 minutos. Precisa sair tocando. Que isso, Felipe? Que isso, Felipe? Assim não. Assim não, Felipe. Precisa de um tempo agora aí. O Ivan Gomes. O Tata colocou o pé. Não devia. O arqueiro do Santo André achou ele que essa bola entrar. Sem dúvida nenhuma. Sem dúvida nenhuma. O arqueiro Tata colocou o pé. Agora a batida em 2 lances a menos de 1:18. Pode fazer o terceiro gol. O time do Magnus nos pés do camisa número 14. O Rodrigo, capitão do Magnus. Éder Lima e Rodrigo. Ele vai dar o passe. O Rodrigo bate, o Rodrigo toca. Éder busca o passe. Olha a batida, explodiu ali no Felipe. Piscininha pro camisa número 18, o Felipinho. Escanteio pra sorte da torcida. Ainda dá, vamos Santo André. A 1:15. Os caras não vai pra cima, nenhuma. Aí não, Felipe. A batida, tá no gol. Tira o Felipe. Pelo amor de Deus. E a segunda dele. Tá meu lado, Lino. Camisa 17 do Magnus. Lino, uma forte pressão do Santo André para poder empatar. Vocês conseguiram colocar o segundo gol? Qual foi a conversa no vestiário para poder manter o mesmo ritmo? Vocês que têm uma marcação muito forte e também chega forte no ataque. Primeiramente, boa noite a todos. Foi conversado pra gente ter um pouco mais de paciência no nosso ataque. E finalizar o ataque, eles querem o contra-ataque. Então, atacar com qualidade para não ser surpreendido. E a gente marca em cima, mas pecamos em algumas bolas com o Leandrinho e o Pula, que são jogadores de ótima qualidade. Então acertamos isso e espero que a gente possa fazer um bom segundo tempo e vencer. Você que marcou 3 gols no jogo lá em Sorocaba, acho que foi o primeiro. Promete um golzinho aí? Espero que sim, eu tô tentando, né? Que Deus abençoe para mim fazer um golzinho hoje aí, dedicar para minha família que tá me assistindo. Obrigado, Lino. Valeu. Vamos pro jogo. Mais 20 minutos deste segundo período pro Santo André Futsal e Magnus. Na vantagem o time de preto, o time de Sorocaba, 2-0 na contagem. Segundo período. Se concentrar no jogo, esquecer torcedor, esquecer a marcação. Ó a batida de 3 dedos ali forte do Wesley. Faltou ali a chegada do Felipinho. Ivan já acionado aqui no banco de reservas. Magnus sabe que o contra-ataque do Santo André é muito forte. A pisada, o giro. Tá no gol. No susto de pé na direita, coloca para escanteio. Quartas de final do Campeonato Paulista, pênalti 2019. Primeiro jogo em Santo André. Aí não, Pula. Pula, você tava na jogada, Pula. Finaliza você, camisa 10. O Tata achou que o Pula ia definir a jogada. Quase o terceiro gol do Magnus. Em profundidade. Tentou o passe de primeira. Agora o contra-ataque. Vamos, Felipinho. Tocou. Leandrinho. Para trás. A bola vai entrar que nada.
Tira, afasta a zaga do Magnus Futsal. Faltou o capricho. Faltou a finalização pro gol, a bola não entra, o torcedor fica bravo ali nas arquibancadas. E a finalização do Leandrinho de canhota. Faz ali um espacato. Lucas Oliveira. Tira a marcação e bateu no gol. Felipão, último homem. 14 minutos pro término. Toca no Mancini. Tocou no Felipão. A batida pro gol explode no bico da trave. Joga no Felipão. Joga no Felipão. Camisa número 26 resolve. De bela movimentação, ficou no chão. O árbitro não anota. Leonardo passou do Mancini. Finalizou na saída do Tatá. Bela movimentação do camisa número 20. Quase, quase chega o Magnus. Ou quem sabe três, o Santo André. Tem que virar, vira, vira pra bater, Mancini. Passe errado, quem sabe agora. Olha aí! Gol! É do Santo André Futsal, Mancini! Mancini! Mancini, o nome da fera! Eu disse, vira e bate pro gol, ele preferiu o passe, a bola voltou nele. Caprichosamente de perna direita, Mancini, pro fundo do gol! Encosta no placar o Santo André, dois pro Magnus, um pro Santo André, fecha a casinha, meteu o contra-ataque, vamos Rizzi! Vamos, Rizzi! Ganhou! Vamos, Rizzi! Quem sabe agora? Bateu pro gol! Espalma o Luca! Vem jogada ensaiada. A batida vem direto. E o gol! Gol, Rodrigo! Gol pro Magnus! Tinha que ter colocado todo mundo na barreira. Tinha que ter colocado todo mundo. 9 minutos para colocar 2 ou 3 gols. Calma, calma. Olha como fácil, camisa número 20. Tocou na direita, o toque para trás. Wesley. Vamos, Filipinho, agora é hora. Finalizou pro gol. Para fora do gol, não houve o toque. Reposição de bola com o Magnus. Tem a marcação. E Danilo, a batida! Espalma de novo o Lucas. Um dos melhores goleiros do Brasil, segurando o bom ataque do Santo André Futsal. Na pancada do camisa número 10 ali. O pula. Danilo Barron. Passou a finalização. Tá no gol. Marcou, toca ali o Wesley. O arqueiro do Santo André em cima, finalização do Rodrigo. Felipinho. Rabiscou também a finalização pro gol. Veio muito alto. Foi lá na torcida. Essa bola sai. Ele joga de costas pro Tatá. Encontrou o espaço. Tirou a marcação. O toque. Pro gol. É do Magnus Futsal, coloca o quarto gol na contagem. Éder Lima, Lino, a trama para cima do Santo André Futsal, não conseguiu segurar os caras. A 3:48, 4 pro Magnus, 1 pro Santo André. É goleiro Linha. Finalização boa. Boa finalização do Felipe, ele encontrou espaço, abriu ali a zaga. Esteves foi para cima. Cezinha buscou, chegou batendo pro gol, Felipe Silva. Pra fora do gol. Bela chegada do Santo André. Vai, Lucas, esperto. Tirou bonito, finalizou pra quê? Não bateu no gol. Chutou cruzado. Ao lado do Ivan Gomes, ele que conversou muito com seu time, colocou um goleiro Linha. Ivan, primeiro tempo pau a pau, segundo também, o que faltou para o Santo André poder sair daqui com a vitória e como reverter essa vantagem lá em Sorocaba?
A gente fez uma boa partida realmente, também acho. A gente acabou tomando uns gols infelizes até no primeiro tempo. Mas assim, é infeliz, mas é uma equipe de muita qualidade, então a gente tem que dar o mérito para eles também, né? Foram dois gols de bola parada. Aliás, um gol de bola parada no primeiro tempo, depois teve um gol no segundo tempo. E a gente perdeu algumas oportunidades novamente, e num jogo de um nível desse, é normal isso acontecer. A gente tem que ser mais feliz nas finalizações, porque às vezes até sem goleiro a gente perdeu. Agora a gente vai para lá, a gente sabe que é da dificuldade, mas pensar no jogo, pensar em vencer a partida e aí levar a prorrogação. Com certeza os torcedores estarão na torcida. Parabéns e obrigado. Obrigado, a gente agradece todo ao público. A gente, claro que a gente quer vencer sempre, mas a gente sabe das nossas limitações, sabe das condições da equipe do Magnus. A gente joga realmente para vencer, mas a gente espera sempre fazer bons jogos aqui para a torcida também. Até a próxima. Valeu, obrigado. Obrigado. Final de jogo, 4-1 para o Magnus, ao lado do Marinho, camisa número 25. Marinho, a gente sabe que a estatura do Magnus Futsal, galera tudo grande, gigante aí, Santo André também naquela pressão, ginásio lotado, quase que sai o golzinho, o segundo gol do Santo André ali, torcedores em cima, como é que você viu essa partida? Eu vi uma partida muito boa, a gente começou bem, ao meu ver a Santo André marca nós um pouco atrás, a gente teve um pouco de dificuldade no começo, mas depois a gente começou a entender o jogo, conseguimos sair na frente, que isso é muito importante, jogando aqui em Santo André a gente sabe que é muito difícil conseguir a vitória, a proposta era essa, a gente atacar bem e sair na frente, porque a gente sabia que eles iam ter que forçar. Como você disse, eles fizeram, tava 2-0, eles fizeram 2-1, pressionaram nós estourados em faltas, com mais esse agravante. Mas a equipe comportou bem, a gente fez um bom trabalho na marcação sem fazer a sexta falta. E conseguimos abrir o placar, então é fazer mais um gol no placar. Então acho que foi, a concentração do nosso time contou muito. Mas é pensar agora, a gente vai jogar, tem uma maratona de jogos pela liga, pensar e depois voltar a cabeça pro Paulista, que a gente sabe que lá em Sorocaba, mesmo dentro de casa, a gente é mais forte lá, nossa equipe é mais forte. Leva vantagem em casa, né? Sim, mas a gente sabe que para isso a gente tem que jogar, tem que fazer acontecer as coisas, né? Porque Santo André não é bom só aqui, eles têm uma bela equipe aqui e fora também, já provou isso. Então a gente vai bem concentrado na volta e tentar matar lá e conseguir a nossa classificação. Parabéns pela vitória, vai lá. Valeu, obrigado, um abraço.